Fala galera, eu sou o Livinária, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Summoners War aqui no canal. Bom pessoal, teve uma atualização, né? Hoje, segunda-feira, na verdade vocês estão vendo o vídeo na terça-feira. E essa atualização aí, tivemos várias coisas novas, né? Temos aí a nova season, né? Na verdade vai terminar essa season agora da Arena em Tempo Real, né? Da RTA. E também algumas outras coisas. O que mais chama atenção, na verdade, é o mob novo, né? E também esse novo evento, tá? É um evento aí meio que de Natal, né? Bom, o que que esse evento consiste? Ele consiste em você farmar, tá? É basicamente isso. Você vai farmar basicamente essa decoração, né, que é um sino prateado, né, de bronze, sei lá. E você vai poder também farmar um sino dourado. Vou mostrar para vocês aqui. Tem aqui o sino prateado, você vai dropar ele em qualquer mapa que você consiga farmar, no caso. Tirando alguns, né, que você pode ler aqui nessa parte, tá bom? Então PVP não vai dar e nem World Boss, Dimension Rift, essas coisas, tá? E também obtendo aí 100 cristais, ou usando 100 cristais você ganha vezes 3. Sendo que se você for um jogador com level 49 ou menos, quando você coletar um, na verdade você vai coletar dois, tá bom? Então você ganha em dobro quando você dropar. Aí temos aqui a segunda parte, que você também dropa, né, no mapa os dourados, só que só pode dropar três no máximo, enquanto o prateado você ganha. Você vai dropar a doidada e a rodo infinitamente. E também por check-in, tá? E trocando também os prateados pelo dourado, e no máximo 40. Tá bom? Isso aqui não é 40 diários, tá? É 40, é o top. É o máximo mesmo. Como eu falei, você vai trocar 30 por 1, tá? É dourado. Ou então, você quando terminar, né, os 40 ali, você vai poder trocar por mana ou então por energia. Eu acho bem pouca energia, tá? 20 energia só. É quase nada. E mana a mesma coisa. Mas é um cashbackzinho que você vai ter aí que, beleza, não dá muito para reclamar. Aqui são quantos dourados você conseguiu, quantos sinos dourados você pegou. E a decoração, no caso, que eles falam, né? E aí vamos lá. Se você pegar 10, você tem vários milestones, né? Várias partes aí que você pode pegar. Então você tem aí de 10 até os 70, tá? Então cada um vai dar para você um item, tá? Então aqui dá Ribomon 4 estrelas, Ribomon 5 estrelas, energia, mana. Aqui já vai dar Devilmon, MS, vai dar. Assim, você vai escolher no caso, desculpa. Aí eu já vou mostrar para vocês o que que você vai escolher, tá aí embaixo. No 50 você vai também escolher uma runa, Legend 6 estrelas, e vai ganhar 3 ms aqui de elementos diferentes, no caso. Então no 40, no 60 e no 70, você vai poder escolher um desses aqui de baixo, tá? Ou você vai poder escolher 30 ms mais 300 cristais, mais bastante mana e 200 energias, são 500 de mana, né? Ou então um Legendary mais 500 cristais, mais 50k de mana, mais 200 energia. Ou então um Devilmon mais um LD com 200k de mana, 200 de energia. Ou então um LD 300 desses sumos aqui, né, de você sumando lá, que é horrível também o drop. Ou então 3 reaps e 3 reaps no caso, né, mais 200k de mana. Ou esses daqui, dois Devilmons mais 3 ms, 200k de mana e 200 de energia. Bom, e que eu diria para você, tá? Acho que no início do jogo, né, sei lá, no early game, no mid game, acho que você consegue pegar aí esses 30 ms e esse Legendary aqui. Por quê? Porque você vai ter os cristais, né? E nos ms pode ser alguma coisa para vocês, algum Nat 4 ou até mesmo Nat 5, mas bem difícil de vir o Nat 5. E aqui também temos 500 cristais, tá? Na segunda bag temos 500 cristais e mais um Legendary. Esses cristais para farmar bastante runa, tá? Quem já tá lá mais um pouco no late game, ou já tá chegando nele, né? Tá ali já
Já fiz todo o PvE, tem bastante mob já. As runas já tá rolando bastante, tem mana pra caramba. Se você tiver 50k de mana, né? 50 milhões de mana, você já pode começar a pegar do 3 pro final. Tá bom? Então, você pode pegar aí a bag 3, 4, 5. Por quê? Apesar de não dar cristal, pô, ele vai dar um LD, vai dar Devilmon, que é muito importante, tá? Devilmon é muito importante no jogo. O LD, geralmente para late game, para os contents de guild, mais lá para G2, G3, G1, um LD vai ser muito bom para a gente, tá bom? E aqui é a minha dica para vocês, tá? Então, se você já tá aí com só uns 30k de mana, 40, você já tá farmando bastante, né? Tem bastante runa, pelo que eu entendo, já que você tá vendendo bastante runa, né? Então, você já tem aí bastante runa. Então, você já pode começar aí a pegar a partir da terceira e até o final. É uma dica, tá? Só uma dica mesmo. Você não precisa seguir, se quiser seguir, beleza. Mas me digam aí, o que que vocês vão querer pegar nessas bagzinhas aqui? Eu já dei a minha dica, logo eu vou pegar aqui a terceira, a quarta e a quinta, porque eu quero muito um LD, cara. Tentar pegar um Nat 5 LD. E aí também temos o bônus, né, no caso, que você pode pegar aí MS, né? Ou seja, no finalzinho já do jogo, lá no, do evento, né? Você já vai ter pego todos os negócios lá. E aí você vai poder trocar por MS, tá? Não vai dar muita coisa, né? Porque você vai trocar ali 5 5 de ouro por 1 MS. Tá? Então é basicamente tá, cada 3 dias você ganha 2, basicamente. Você não vai ganhar muito MS ali, mas já é um bom, uma boa. É bom, né? É tranquilo. Bom, beleza. Aqui foi a parte do evento, gente. Temos aí outros eventos também, né? Temos aí o New Monster Update, que você vai ganhar aí alguns pontos, né? Somando. Deixa eu ver aqui. Você acaba somando também, tem. Dá aqui um Legendary, mais MS. Como eu falei, eu já somanei bastante. Não somanei nenhum mob aqui, nenhum mob novo. Eles podiam dar, né? Não, se bem que é tudo Nat 5, então não tem como eles darem. Esquecido. E temos aqui também o bônus, né, que eles devolvem a cada 10 ms que você sumona, eles devolvem aí um, tá? E aí vamos para os mobs novos. Vamos lá. Aqui, collection. Vamos para o mobzinho novo, onde ele está? Vamos lá. É o Pupter. Pupter, ok? Ele tá ali com os dois bonequinhos, né, de madeira, pá. Vamos lá. Ele aqui, quando você dá o Awakening de fogo, né, ele dá ganha cura-se. Quem já viu, né, inclusive no vídeo que mostraram, né, pelo uso de fogo pra gente. A gente viu que a cura-se pra ele é bom, tá? Então aqui ele dá a cura-se. Ele aí é um mob de ataque. Ele tem um HP baixo. É 9.555, um ataque relativamente alto, 878. A speed também é uma speed mediana para alta. E uma def para mim, acho que a def dele é boa, tá? 626. A primeira skill dele, ele ataca o inimigo e ganha, né, barra de ataque em 20%. Então ele ganha a própria barra em 20%. Então ele joga mais vezes, digamos assim. Uma Valiant nele, ele não vai ganhar. Vai bater uma vez e vai ganhar. Pegar o turno, vai ganhar mais 20. Não. Porque se não dá 40. Ele continua sendo 20 porque a barra reseta. Tá bom? Quando a sua Valiant proca. É bom de revenge, tá? Porque ele daqui não diz que é no turno dele. Tá bom? Então se você botar revenge nele, ele vai jogar e alguém bater ele da revenge. Ganha 20% de barra. Segundo skill, ele coloca uma bomba, tá? É a mesma coisa, estilo Seara, Gianna e o Jojo e tudo mais. Vai colocar a bomba em um target só, tá? E essa bomba da ignora defesa. E aqui você usa em 4 turnos, sendo que
viram três turnos full skill. A última skill, que é a skill que eu achei interessante, que ela remove aí todos os efeitos benéficos do inimigo, né, de todos eles, e ainda coloca aí um bloco, né, que eles não podem remover nenhum efeito maléfico, né, então eles não podem se limpar, no caso. Isso é muito bom, por dois turnos, tá? Gostei bastante dessa skill aqui. E aí ele tem uma líder skill de HP geral de 33%. Muito bom também, tá? Para dar um survival aí para ele, caso você coloque líder skill dele. Aqui, como eu já falei, uma revenge nele, eu iria de talvez de Despair para causa da última skill, ou até mesmo Swift para deixar ele bem rápido, tá? O de água, ele é acura-se, né? 41% de acura-se para todo mundo. Aqui que ele ganha ataque speed, tá? Então ele é bem rápido. Ele tem um HP de 10.875, é um HP mediano aí para alto. O ataque 769, bem baixo. Ele é um mob de suporte, então beleza. Ele tem a DF 648, é uma DF razoável. E a speed 115. Aqui a primeira skill dele é a mesma coisa. Ele ganha a barra de ataque, 20% quando ele ataca. A segunda skill ele tira, né? Tipo, ele reseta, né? Mas basicamente a skill de um aliado, target, ou seja, só um aliado mesmo, em um turno, tá? E aumenta a barra de ataque desse aliado em 50%. Aumenta a barra de ataque desse aliado em 50%. Reusável, em 5 turnos, vai para 3. Tipo, não gostei muito dessa skill, acho que bem generiquinha, bem ruim na verdade. Tem um Mav que faz isso e é para todo mundo. Temos aí o Ganymede que reseta tudo, no caso. Ah, mas ele aumenta a barra em 50%. Sei lá, não sei se vale a pena. Tá? Não gostei muito não. Aí temos aqui a última skill dele. E ele ataca todos os inimigos para aumentar o skill cooldown, né, do time inimigo em um turno e também pode congelar eles por um turno. Reusável em 5 turnos, full skill vira 4 turnos. Essa skill é uma skill boa, tá? Então você tem ali um controle e ainda um controle maior ainda porque você pode resetar em um turno pelo menos, tá? Essa skill aqui é uma boa skill. Ah, e essa skill aqui, deixa eu ver. Se você conseguir colocar nele mesmo, ainda fica boa, tá bom? Se você conseguir colocar nele mesmo. Se não, não sei. Então, se você pegou ele, bota nos comentários aí se você consegue se dar esse buff, né, no caso. Porque aí você vai ter várias. Vai poder jogar várias vezes essa skill aqui. Fica melhor, no caso. Tá bom? Então, me digam aí o que que vocês usariam nele. Eu usaria nele uma Despair. Tá, ou até mesmo Swift também, como eu já falei. E uma Violent, tá? Uma Violent ia ser bom para ele, para resetar logo essa skill e a última skill também. Tá bom? Ele é bom aí para RTA. E se você ainda não tem um time de Toa, para Toa também ele funciona. Um de vento, o de vento a primeira skill é a mesma, a segunda skill é a mesma do de vento, do de fogo, desculpa. Ele ganha Accuracy. Ele é um mob de ataque. Ele tem a líder skill de resistência. Por que eles botam os mobs de vento com as líderes que tão merda? Sei lá. Não acho legal. Sei lá. Todo mob de vento é meio zoado. Aí ficam bufando, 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 aí fica bom. Às vezes. Bom, vamos lá. Ele tem um HP aqui de 10.050, um HP razoável. O ataque 834, não é um dos melhores ataques. Defesa 637, meio meia também. A speed é 100, a speed razoável também, mediana aí, tá? A última skill dele, como eu já falei, né? A primeira e a segunda skill. A primeira é a mesma de todos, a segunda skill é a mesma do de fogo. A terceira é uma passiva. O que essa passiva faz? Ele tira a barra de ataque do inimigo, que tem maior barra de ataque em 20%. No início de cada turno, tá? E silencia o inimigo por um turno. É uma skill boa. Tá, então agora eu não entendi direito, não entendo direito se
no início de cada turno. No início do turno dele, no caso, se for isso, vou botar uma Violent e ele ficar procando, ele vai ficar tirando barra de ataque de todo mundo. É isso? Bom, se for isso, é roubado. É bem legalzinho, tá? Acho bem legal essa skill aqui passiva, tá? E ainda silencia, né? O famigerado ainda inimigo por um turno, que é muito bom. Eu iria nele aí. É de Swift, tá? Não diria botar um Rage nele. Que não... O Fatal, na verdade, já que ele é um Bomber, né? Dá pra colocar uma Fatal nele aí. Pra ele tirar um daninho legal, tá? Vamos para o de Luz. De Luz ele ganha. O que que ele ganha? Vai, mano. Parece aí. Resistência em 25%. Ele é mob suporte. Tem um HP alto, tá? 11.535. Tem um ataque de 648. Tem a defesa de 725, que é bem alta, e a speed 100, né? A speed normal de todos eles. Então, a speed razoável. Antes de eu falar aqui dele, gente, se inscreve no canal aí e deixa o like, beleza? É importante. Vamos lá, a primeira skill é a mesma de todos eles. A segunda skill é a mesma do de água, tá? Então, ele vai dar o turno aí. Desculpa, vai dar 50% de barra de ataque e vai diminuir o cooldown aí de uma da skill. Num turno. A última skill, ele remove todos os efeitos maléficos em todos os aliados e aumenta o ataque power deles em 2 turnos. E também aumenta a barra de ataque em 20%. Cara, um Vela faz mais. É melhor, tá? Basicamente. Um Vela é melhor, basicamente, tá? Porque dá imunidade ainda por cima, tá bom? Sei lá, eu não gostei muito, não. Tá, e é reusável em 6 turnos. Full skill vira 4. Tá? A risco dele de ataque ainda. Tá. Eu, sinceramente, para um mob de luz, não gostei muito. Me digam aí. É bom? Vocês gostaram? Eu não gostei, mas. Ah, vocês gostaram? Bota nos comentários aí onde você usaria ele e tudo mais. Sim, você pode usar ele de. Fala de Swift também, de Violent. Vai não ser melhor para ele, tá? E aqui temos o de escuridão, né? Também é suporte. Tem aí o HP de 11.040, o ataque de 780, defesa 626 e a speed também 100, né? A primeira skill é a mesma de todos. A segunda skill é a mesma do de fogo e do de vento, é né? Uma bomba. A terceira skill é uma passiva. Ele remove todos os efeitos maléficos de um aliado que esteja sobre um inability effect, ou seja, ele está ali estunado, ele está com freezing ou ele está dormindo, tá? No início de cada turno. Então, uma Violent nele é uma boa, se você for contra mobs de controle. E o removal, né, no caso, ele vai priorizar o aliado que tem mais harmful effects, ou seja, se está cheio de dot e tá stunado, ele vai tirar de quem tem mais efeito maléfico, no caso. Tá? Então, sei lá. É bom, tá? É bom aí para RTA bastante. Inclusive, se alguém joga ainda com time de controle, né? Ele vai ser o terror. Acho que ele também pode ser bom pro Tartarus, aquele o mob de água, no caso, pro labirinto, no caso, né? Não é o Tartarus em si, mas pro labirinto, o chefe de água, tá? Ele vai ser bom lá também, porque ele vai ajudar a não deixar o pessoal toda hora no freezing, no caso. Tá? Então, é isso, gente. A líder skill dele é de defesa, tá? Então, é uma boa líder skill. E eu acho que eu não vi o que ele dá aqui. Dá cura-se, né? Eu não sei, não lembro se eu já tinha visto isso no início do vídeo. Mas dá cura-se também. Uma boa líder skill aí para alguém que bota uma bomba, tá? Então é isso, galera. Bota Swift nele. O Violent, na verdade, o Violent é muito melhor para ele. Tá? Violent, Revenge, Will seria ótimo para ele, tá bom? Então é isso. Espero ter gostado do vídeo. Se inscreve no canal. Não deixe de comentar aí o que vocês acharam, tá bom? Tô trazendo vários vídeos para vocês aí. Então se inscreve aí, deixa o likezinho, tá bom? Então valeu e até a próxima.